É pênalti pro Fortaleza. Perna direita, partiu, bateu pro gol! Olha o Riquelme chegando, olhou, cruzou rasante, o chute! Três dedos na bola, Riquelme na área, sobrou, Brino! No meio para Riquelme, olhou, aprumou, bateu, escorregou, acabou sobrando para a equipe tricolor, vai marcar! E vem Riquelmo, tome contra-ataque do Fortaleza. Riquelmo domina, sai jogando, abre na ponta direita. Riquelmo abre na direita. Vem o Fortaleza com Riquelmo. Vira na esquerda. Transição rápida, sai com o Riquelmo. Ele tenta fazer o passe, deu certo, sobrou na frente, Riquelmo recebe o passe, vai marcar, espalma o goleiro, rebote! Olha o Riquelmo, conseguiu chegar. Olhou, vai levar para cima da marcação do Wesley Choró, trouxe para a esquerda, olhou para a área, levantamento, inversão de jogo. Vem aqui na direita para o Riquelmo. Toca para Júlio. Desce o Cruzeiro, o Riquelme chamou para a perna direita, perdeu a bola, recuperou na cara do gol, vai fazer o segundo, o Cruzeiro bateu e é gol! Quem sabe na bola parada, Riquelme, levantamento, passa por todo mundo de cabeça! E o Riquelme, ele que é o sabonete, colocou à frente, tentou passar por dois, rapa clássico em cima dele. Thank you.
Autorizado, partiu para a cobrança, subiu, testou!